vou começar com o assunto natação, porque eu entrevistei, tive a honra de entrevistar os dois campeões da natação aqui, e os dois citaram você como exemplo. Nossa, fico muito feliz de poder ter, há muitos anos atrás, ter servido como exemplo, como eu e o Gustavo mostrar que era possível aquela geração nossa, né, de tantas conquistas que foi os anos 90, eu e o Gustavo juntos, rivais nas mesmas provas, amigos fora da piscina. E eu achei engraçado, até mandei uma mensagem ontem para uma pessoa que me acompanha há 20 anos e falei: "Nossa, essa Olimpíada aqui parece que foi minha, porque Fernando Scherfer, e aí todo mundo, na raia do Grande, todo mundo falou que era o Fernando Scherfer, que eu recebi de parabéns de pessoas falando: "Não sabia que você estava nadando". Eu falei: "Nem eu". E aí o Bruno ganha a medalha de bronze também na minha prova. Então é muito gostoso você imaginar que 26 anos depois você possa ser lembrado por um feito, lembrar de uma forma carinhosa, lembrado de uma conquista que realmente são 26 anos atrás, né? Não é uma coisa que foi ontem, mas parece que foi ontem. Então é uma honra, um orgulho muito grande receber esse carinho de todo mundo, inclusive dos atletas, né? E que Ô, eles Tuxa, agora eu. passam a ser a referência para a nova geração. Uau!